muito bem-vindo ao MMTV Sem Fronteiras. Hoje estamos em Ouro Fino, Minas Gerais, no Arazel, do criador Lauro Megali, o Comendador. Criador da raça desde 2001, hoje vamos mostrar a trajetória de sucesso desse criatório na seleção do Machador. Veja o que preparamos para você. Uma bela história e um garanhão conhecido na raça mudaram os rumos do Arazel. Vamos conhecer o plantel que possui campeões nacionais como base da seleção. 37ª Exposição Nacional e o Arazel, uma parceria que já é sucesso. É, o programa de hoje está especial. Fique com a gente, o MMTV Sem Fronteiras está no ar. A gente começa o programa de hoje ao lado desse entusiasta da raça. Seja muito bem-vindo ao MMTV, Comendador. É um prazer aqui para a gente estar juntos de você e da sua família. É uma beleza. A alegria é nossa de você estar aqui com a gente. Muito obrigada. Agora, vamos começar já assim de cara. Quando foi que você resolveu criar Manga Larga Machador? Olha, a história do Manga Larga Machador, da fazenda, de uma maneira geral, quem começou com isso foi meu pai. E na época eu não mexia com a fazenda, eu nem vinha na fazenda. Daí meu pai ficou doente, ele gostava muito do cavalo pampa e tinha muita coisa pampa aqui na fazenda, mas só que era aquelas misturas do que o pampa faz. E meu pai ficou doente, eu vim para a fazenda, comecei a mexer devagarinho, eu não gostava, mas fui me apaixonando rapidinho pela coisa. E aí, quando meu pai faleceu, eu já gostava demais. Daí eu assumi, só que eu comecei... Eu adoro o cavalo pampa. A nossa origem, inclusive, é no pampa, que começou a mexer com o cavalo. Daí eu comecei a selecionar. Comecei a ter animais pampa, mas todos registrados no Machador. E daí virou... Foi tirando o que não tinha registro devagar. E hoje, graças a Deus, eu tenho a fazenda 100% de animais registrados no cavalo Manga Larga Machador. Eu quadrupiquei os cavalos que tem na fazenda e nós já estamos beirando os 400 alqueires de terra. E eu estou comprando dos lados. Como é que você vê, então, essa relação agora, você com os seus filhos? Você também tem essa preocupação de dar esse prosseguimento, a raça, através dos seus filhos? O que aconteceu comigo com a história da fazenda foi quando eu era menino pequeno, chegavam os boletins do colégio no fim do mês e eu só tinha nota vermelha. E daí, no fim de semana... De castigo para mim estudar, meu pai me carregava para a fazenda. Então, fazenda para mim era sinônimo de castigo. Trauma. Então, é trauma, fiquei traumatizado. E eu não tinha convivência nenhuma com fazenda. E os meus filhos também foram criados sem ter, né? Graças a Deus, hoje eu tenho todos eles comigo. O Zé Lauro hoje trabalha comigo em São Paulo, numa empresa de franquias que a gente tem. E a Carolina se apaixonou pelos cavalos. Ela gosta da festa, da exposição, quer estar junto, quer acompanhar. E com a história do café, ela acabou tomando conta do café. Nós estamos com a cafeteria em São Paulo. Ela está tomando conta da cafeteria, do café e dos cavalos. E dizem as más línguas que ela já está mandando mais que eu. E eu não tenho como fazer nada. Deixa que eles... Sinal que está seguindo bem. Está seguindo bem. Hoje eles já vêm, as netas estão brincando tudo por aí.
e gosta de cavalo. Cada neta tem o seu cavalo. Já começa a me dar problema, que os cavalos que é das netas já não tem jeito de vender. E as netas são uma belezinha, porque elas só escolhem as campeãs. Elas não escolhem nenhum cavalo de líder. Elas têm bom gosto. Elas só escolhem a campeã, mas não pode vender, porque a égua é dela. E hoje o registro é feito como Arazel, né? O que, que significa hoje, Arazel? Arazel é o seguinte. Quando meu pai entrou, apesar de eu não gostar, de eu não acompanhar, ele tinha que arrumar um sufixo. E meu pai era tratado por Zé Lauro. E ele era muito sábio. Talvez pensando no futuro, ele imaginava que eu ia vender a fazenda, mas tinha esperança de eu continuar tocando. Ele colocou Zé de Zé Lauro e Laurinho. Tá? Então ficou o Zé Lauro e Laurinho. Eu sou filho único, então não tinha não tinha problema nenhum, que era só eu mesmo. Então ficou Zé Lauro e Laurinho, daí surgiu o Arazel. Qual é o seu olhar, assim, principal na hora de escolher suas éguas, seus garanhões, na hora de pensar mesmo de ir para uma nacional? Como é que é feita essa escolha? É difícil. A gente tem que buscar o melhor para voltar com o troféu. Então a gente vai, todo mundo vai para ganhar. Eu não tenho, como eu te diria, quando você vai e não ganha, você fica meio frustrado. Mas eu acho que a principal coisa que tem que aparecer numa nacional é a apresentação do animal. Então esse animal tem que ser bem apresentado, tem que estar bem saudável, tá? E a gente luta e trabalha o ano inteiro é para ganhar mesmo, mas são 1.800, 1.700 animais campeões dentro da nacional e apenas um vai ganhar. E daí não tem jeito, a gente torce para ser o nosso. Pois é, então hoje a gente vê que você realmente é um entusiasta da raça, né? Porque você também, você investe, você participa dos eventos e agora vai organizar os dois principais leilões durante a maior festa da raça, que é a Exposição Nacional. Eu queria que você me falasse qual que foi esse objetivo ao comprar os direitos dos leilões. Nós começamos a mexer e a gente queria crescer dentro do Machador. Então daí surgiu a ideia de fazer o leilão da Nacional e entre tumultos e não tumultos, acabamos nos unindo com quase todos os assessores hoje que tem no Machador e pretendemos fazer um grande leilão na Nacional, um de embriões, que vai ser no sábado, e na terça-feira o de animais, mas um leilão realmente top. Se for para mexer com cavalo, com fazenda e ter aborrecimento, não vale a pena. Tem que ser uma coisa prazerosa, né? Olha que delícia isso aqui. Ah, vem cá, queridas. Olha aí, ó. Essa aqui é a gatinha. E essa aqui é a princesa. Ó, vem, vovô. Ó, pequenininha aqui. Vem cá com o vovô. E aí, ó, isso não dá prazer pra gente? Você quer ficar com o vovô? Não. Você vai com a mamãe? Elas querem lá pros cavalos, ó, tá vendo? Olha que coisa boa ver isso, né? Orgulho, né? Dá um orgulho na gente muito grande e dá uma esperança que elas vão tocar. Elas que vão tocar. E é para elas que a gente faz mesmo. Pois é, então você já percebeu aí que a gente tem muito mais para falar, para mostrar, mas antes tem Nacional chegando aí, então dá uma conferida na agenda de programações. Programação social. Em todos os dias da Nacional, a Alameda dos Núcleos recebe apresentações musicais. Dia 20, acontece o lançamento do livro História das Nacionais. 21 de julho, ocorre a cerimônia de abertura. 24 de julho, é a vez do lançamento da revista Tropa Caxambu, Caxambuense. No dia seguinte, será realizado o coquetel de lançamento do leilão Bahia JK.
26 de julho, é dia de salvar vidas com o Boteco do Marchador, marchando pela vida. Em 27 de julho, tem a atualização da Galeria dos Campeões. E no mesmo dia, a reunião com os presidentes de núcleos. Na mesma data, você pode salvar vidas, participando do Bingo dos Marchadores pela Vida. Ainda no dia 27, acontece o Modão com Zezé de Camargo e Luciano. Fique com a gente, o programa está imperdível. No próximo bloco, vamos conhecer a tropa campeã do Arazel. E a família que participa junto com o criador na seleção. Eu tive convivência com meus cunhados, que eram criadores, então daí eu fui me apegando e começamos a fazer passeios, cavalgadas, a caça ao veado, e fui aprendendo a gostar, e o cavalo era esse manga larga machador, e daí veio a paixão. Há muito tempo eu me dedico a isso, gosto de cavalo, aprendi a gostar de cavalo e realmente é uma dedicação, uma coisa assim muito do coração mesmo. Sempre que estou com cavalo é uma conversa, e uma conversa sempre assim bem carinhosa, sabe? Que a gente sente que tem essa ligação, né? Muita sensibilidade e a experiência de anos. A criação está muito profissional, né? Profissionalizou demais. Então, hoje, tem que contar com a ajuda de uma pessoa, uma assessoria, né? Uma pessoa para dar uma ajuda nessa questão aí. Na pista, as conquistas, né? Os campeonatos vão aparecendo e a gente vai cada vez evoluindo mais. A gente sente isso, o cavalo evoluindo, você leva numa primeira pista, tem um resultado, depois vai aprimorando, e tudo fruto de um trabalho, de uma equipe, né? A gente passa o ano, para te falar a verdade, o ano todo já em função da Nacional, e à medida que ela vai se aproximando, a gente começa com essa palpitação e ansiedade muito grande, né? Então a gente está preparando os animais, o ano todo veio em função disso, e o clímax é a Nacional, realmente é fantástico. A vida é tudo, e vamos viver ela bem, né? E quando a gente vive ainda ligado a cavalo, montando a cavalo, é indescritível, é uma alegria muito grande. Manga Larga Marchador, a maior raça de cavalos da América Latina, apresenta a 37ª Exposição Nacional. O maior espetáculo da raça, com julgamentos, provas esportivas e muita emoção. Venha sentir de perto essa paixão. Temperamento. Resistência. Comodidade. Inteligência. Companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos, o jeito certo de nutrir sua paixão. Cara, você não sabe, a mamãe fez um pós da Oi pra todo mundo da família. Agora eu também tenho internet no celular. E é tudo digital. Ela distribui internet pelo app Minha Oi. E ainda consulta saldo, pega a segunda via, tudo pelo app, tia Norma. Que ótimo. Peraí que eu vou atender. Beijo. Adalberto? Oi. Adalberto, afaste o celular da orelha. Mas aí, como que eu vou vivo? Ah, você aí. Oi Mais Digital. 15 GB de internet pra sua família usar como quiser. Oi. Oi. Estamos de volta e olha agora quem está aqui com a gente, o Garanhão, que deu início a toda a criação e também trouxe muita alegria para o comendador, não é mesmo? É isso aí, esse cavalo está aqui com a gente há bastante tempo, foi meu pai que comprou. Quem que é ele? É o Haiti Caxambuense, e hoje estamos aí com aproximadamente umas 40 gestações dele para nascer esse ano. E temos a certeza que só vai vir felicidade, porque é o grande garanhão da marcha picada,
E eu tenho certeza que ele não vai nos decepcionar. E o que você viu nele que te encantou assim mesmo? Na realidade, quem viu não fui eu, foi meu pai que viu. Foi meu pai que comprou o Haiti na época que eu nem mexia com fazenda, eu nem aqui vinha. E ele comprou o Haiti porque ele gostava muito de cavalo pampa. E ele queria fazer a tropa dele pampa. E daí ele comprou o Haiti na intenção de cobrir as éguas dele para fazer a marcha picada com o cavalo. E assim foi que o Haiti veio para cá. E já trouxe muito orgulho, né? Muito orgulho para a gente. Graças a Deus, muito orgulho. Já temos uma grande campeã nacional, filha dele, que é a Folia. Já que o senhor falou na Folia, vamos mostrá-la, essa grande campeã aí que a gente tem? Ô, Clebson, traz a Folia aqui. Ela é filha do Haiti com? A Estimada do Berba. É um cruzamento que deu muito certo e graças a Deus está aí bonita, firme. E estamos procurando fazer mais para esse ano. Vamos tem mais vindo gente... por aí, né? Tem mais vamos filhos mostrar? Aí. Vamos mostrar? Quem que a gente vai chamar agora? O Pedro, pede para trazer a Capitu. A Capitu é Haiti com Isata da Morro Alto. É uma esperança nossa muito grande para a Nacional desse ano. Principalmente porque hoje ela está entre as 5 maiores do ranking. Então nós estamos levando muita fé para a bichinha aí. Vamos ver o que vai acontecer na Nacional. Agora a gente vai chamar a Ariel, que também é uma grande promessa, né, comendador? Grande promessa, também é outra égua nossa que está entre as 5 do ranking. Essa égua vem nos surpreendendo porque nem a gente mesmo esperava. Ela tem ganhado todas as pistas que está fazendo. Então ela subiu muito no ranking e realmente é uma promessa. E todo criador só trabalha em cima disso, de levar o animal para o nacional. Agora a gente vai mostrar a banda do Zé, que é uma parte especial desse criatório, né? Explica por quê. É isso aí, a banda é uma novidade. Nós estamos pretendendo fazer a primeira exposição da banda, vai ser em setembro agora em Monte Sião. O que você aposta nela? Eu aposto nela pelo seguinte, é aquele sonho de criador. Ela é filha do Zorro com a Flecha. São dois filhos do Haiti, tanto o Zorro como a Flecha, então é irmão com irmão, aquelas ideias que o criador tem meio maluca, que muitas vezes acaba dando certo. E agora a gente vai falar de uma outra linhagem, vamos mostrar agora o Galante, o senhor que sempre apostou na marcha picada, tá aí agora com um cavalão aí de marcha batida. O que que te fez assim apostar nesse cavalo? Mais uma vez o sonho do criador. A gente estava vindo muito bem na marcha picada, muito forte. O meu primo do PBR, é o Júnior, que é proprietário do PBR, ele me incentivou muito para entrar na marcha batida. E eu não quis entrar na marcha batida de qualquer jeito. Então a gente foi procurar o que existia de melhor no mercado. Achamos o Galante. Consegui acertar com o proprietário do Galante para mim ficar com uma parte dele. E estamos aí com o bichinho. Esse ano estamos fazendo 100 filhos do Galante. Tá? Portanto, os criadores que me aguardem para os próximos anos, porque vai nascer 100 bichos do Galante aqui. E como é que foi essa procura com as éguas? Vamos mostrar uma delas? Quem que vem aí? É a Vaidade da Santa Esmeralda, que foi a grande campeã da raça. Ela foi grande campeã da raça puxada e logo depois foi grande da raça montada. Então a gente não tem o que discutir com... Para falar da Vaidade não tem o senão dela. Consegui com o Adolfo que ele me cedesse metade da égua e estamos aí. Fizemos uns 5 embriões dela esse ano com o Galante e vamos esperar agora para ver o que sai. Eu vou te mostrar agora uma aposta que nós fizemos, que foi a Hilux. Eu adquiri a Hilux no leilão da Business também, lá no Rafaela esse ano, que foi uma aposta nossa justamente para usar com o Galante. Ela é filha do Desejo e hoje a gente tem certeza que vai ser uma promessa muito grande o cruzamento desses dois. Por falar em apostas, eu gostaria de te convidar agora para a gente dar uma chegada aqui na beira do piquete. Vamos lá. Que eu quero te mostrar algumas apostas nossas
Vamos lá, vamos lá para conhecer. O futuro desses cavalos. Aqui, nesse piquete, a gente tem a chispa, a devassa e a ideia, que são grandes apostas que a gente tem, foram adquiridas esse ano, justamente para o Galante poder cobrir as bichinhas. A chispa foi grande campeã das campeãs. A devassa, J. Dias, é a mãe do Atlas e da Paisagem. E a ideia das Minas Gerais é a mãe da Sapoti. Então são três fenômenos que nós temos aí que com certeza vai dar muita felicidade para a gente junto com o Galante. Ô, Fernanda, agora eu vou te levar num outro piquete que é uma outra paixão do criador aqui, que é a pelagem pampa. Vamos lá. Tem duas homozigotas aí, que é a Xuxa e a Vegas, são duas éguas homozigotas. Temos a Aquiles e a Duna, da Cachoeira. Estão aí também todas elas com 2, 3, 4 embriões do Galante, para esse ano também. Bom, como o senhor então estava falando anteriormente, o Pedro é um dos responsáveis por trazer esses animais para cá, né? Ajuda também na escolha das genéticas. O Pedro é o nosso braço direito aqui, está com a gente há bastante tempo, um trabalho muito ferrinho, tá? E é o Pedro que é o mentor aí de quem leva, quem não leva, quem traz e quem fica. Explica um pouquinho, Pedro, o seu trabalho para a gente. Bom, Fernanda, não é o meu trabalho, né? É o nosso trabalho que a gente vem desenvolvendo aqui junto com o comendador Laurim Megali e hoje com a família dele, né? Isso nos dá muita satisfação. E estamos aí em preparação para a Nacional do Mangalarga Machador. Em 2015, nós estreamos na Nacional do Mangalarga Machador. Tivemos, 2014, né? Tivemos a felicidade de fazer a folia do Zé, o campeão nacional. Em 2015, retornamos. Ela foi a grande raça. E agora a gente está indo para lá em 2018 com uma nacional totalmente repaginada, com um time de 6 animais, que nos dá muita expectativa e felicidade de apresentá-los lá na nacional. E vamos apresentá-los então aqui agora? Vamos começar lá a apresentar o time da nacional 2018. Iniciando nosso time da nacional 2018, nós vamos mostrar agora Arlequim Serrabella, que é um filho do Galante Expoente na Sapucaí do Porto Palmeira. Tá? A gente não podia deixar de ter um cavalo extra de marcha picada que fosse tanto competitivo nas pistas quanto servisse para cobrir as filhas do Haiti, pois ele é uma genética que não leva nada do sangue do Haiti Cachamuense. Vai ser o nosso grande garanhão para cobrir essas filhas do Haiti Cachamuense. Um cavalo que vai ser competitivo na marcha e na morfologia, por um belo animal. Está sendo apresentado aí para o Cleberson, um dos nossos grandes apresentadores aí, que fez um excelente trabalho de doma no cavalo. A outra animal nosso de marcha picada é a Capitu do Zé. A Capitu do Zé é uma filha do Haiti Cachamboense, na exata da Morro Alto. A Capitu do Zé está entre as 5 melhores fêmeas de marcha picada do ranking 2018 e está indo para brigar na nacional, tanto na marcha quanto na morfologia também, apresentada pelo Maurício, um dos nossos grandes apresentadores. Esse outro animal que nós estamos trazendo para a Nacional é o Falcão do Zé. O Falcão do Zé é um filho da Tequila de Porto Palmeira, uma das doadoras também do time do Zé, em sociedade com Aras PBR, no Sublime do Algar. Esse cavalo já foi campeão em 3 exposições que participou, com o maior destaque para a exposição do Aras Rafaela, que ele sagrou primeiro prêmio Grande da Raça e reservado Grande Machador Ideal. Está indo bem forte para a Nacional, é um potro muito machador, um cavalo júnior, né? Muito machado, muito bonito e ainda tem a pelagem maravilhosa que o comendador é apaixonado, a pelagem pampa.
Essa aí é a Ariel do Zéu, mais um exemplar de marcha picada para compor o time de marcha picada do Arazéu, juntamente com o Arlequim e Capitu. A Ariel também está entre as 5 melhores éguas de marcha picada do ranking de 2018. É também um animal belo. O Haiti tem por essa característica passar muita beleza para os seus filhos. Então é um animal que briga muito na categoria e extremamente premiado na marcha. Apresentado nesse momento pelo Maurício, mas é um animal domado e que será apresentado pelo Cleberson lá na Nacional do Marchador. Agora trazendo um animal no cabresto, uma aquisição recente do comendador Laurim Megali. Essa potra é a Ferrari da Pau Grande, foi adquirida lá no leilão La Glória. A Ferrari da Pau Grande é uma filha da grande campeã da raça Adrenalina da Pau Grande, no Épico Capim Fino, bigrande campeão nacional da raça. Está aí sendo apresentada pelo Valdeci, está indo na cabeceira também dos animais puxados, extremamente machadeira, equilibrada, estável e muito bonita. Complementando aqui o time nosso de pista, né, para a Nacional 2018, a Amora do Porto Palmeira, mais uma égua que já foi premiada na Nacional, ela já foi o primeiro prêmio nacional de marcha em 2015, uma filha do Strato Luminato Nascinhado Porto Palmeira, extremamente machadeira, está muito bem conduzida pelo Cleberson e vai forte para a Nacional, muito competitiva, agregando o nosso time, inclusive no leilão de embriões da Nacional do Mangalarga Machador, que está sendo organizado pelo comendador Laurim Megali junto com a Business Leilões, será ofertado um embrião gestado dela com o galante do expoente. Então, para quem quiser adquirir um embrião fantástico dessa maravilhosa machadeira, estará disponível lá no leilão. Ou seja, Pedro, chance de subir aquela rampa tem muita, né? Temos chances de subir, estamos com o time muito preparado e além dos animais que vamos apresentar, estamos com alguns animais em sociedade. Junto com o Aras PBR, estamos indo com a Tequila do Porto Palmeira, com a Atitude do Corumbá e com a Aras SAB e o Aras RRC, a Noviça RRC. Então estamos indo com um time muito competitivo esse ano para Nacional do Mangalarga Machador. Muito bom, Pedro. Eu quero te agradecer e que essa parceria aí dure e prevaleça por muitos e muitos anos. Se Deus quiser, né, Pedro? Amém. Amém. A exposição nacional está chegando, então confira a programação esportiva. Esportes. A etapa nacional Caminhos do Marchador acontece entre os dias 13 e 15 no Centro de Excelência Equestre Melo Viana. A prova de maneabilidade da etapa acontece no Parque da Gamileira no primeiro dia da nacional. No segundo dia, acontece o mini curso e a prova de maneabilidade. 19 de julho, pela manhã, é a vez do mini curso Marchador Ideal e, na parte da tarde, a competição. Dia 20, o Parque da Gameleira recebe um mini curso sobre os três tambores, de manhã e, durante a tarde, prova dos três tambores. 21 de julho, a pista areia cede espaço para o campeonato de ferrageamento. 22 de julho, ocorrem as classificatórias de 5 tambores pela manhã. Durante a tarde, as provas da modalidade. 23 de julho tem o mini curso de 6 balizas, pela manhã, e à tarde acontecem as provas. 24 de julho é a vez das provas de equitação de trabalho. O mini curso de work penning e a prova acontecem em 25 de julho. Dia 26 tem curso de condução e apartação de gado, com aplicações para a modalidade do dia, apartação de curral. O curso continua no dia seguinte, também pela manhã. À tarde, ocorre a prova de team penning. Não saia daí, daqui a pouco vamos ver como a família do Criatório Zéu contribui para o fortalecimento da marca. E ainda, a união entre o Ara Zéu e a Exposição Nacional. Estamos de volta e já com este clima de família e nada melhor do que a gente poder compartilhar e participar
De toda essa paixão, né, comendador, junto com a família. Graças a Deus eu consegui trazer todo mundo para o meu lado e hoje todos eles estão me acompanhando. Tem ali o Zé Lauro, neto, com a esposa Vanessa e a Maria Clara. O Antônio, que casado com a Ana Carolina, com as duas meninas, a Luísa e a Rafaela. E essa baluarte aqui que está comigo há 40 anos já, que me acompanhando, e sem ela eu não conseguiria fazer nada disso, teria dado certo. Como é que são esses momentos aqui, hein, na fazenda? Vocês vêm sempre, todo final de semana? Como é que é isso? Eu não diria que vem todos os fins de semana, mas vem sempre, né? A gente vem, as meninas gostam muito e fica brincando. Daí o vovô resolveu fazer as casinhas de boneca e daí a gente vai seguindo a coisa. Agora, como que a Carolina participa de tudo isso? Eu sempre participei, né? Desde a época do meu avô, sempre que tinha alguma coisa a gente ia nas exposições e tudo. Aí quando o negócio foi ficando mais sério, eu morava lá em Belo Horizonte. Então meu pai estava sempre lá, as maiores exposições eram lá e aí a gente acompanhava. E assim, eu acho que a equipe é muito boa, né? A gente se dá muito bem, tem uma empatia muito grande e foi natural, realmente uma paixão mesmo. E aí veio a história do leilão e eu estou ajudando meu pai também com a parte mais social do leilão, convencendo ele de colocar os animais dele no leilão. É isso aí, ela está tentando me convencer. Vamos ver se até lá no... Até lá, até acho lá, que ele consegue. Até agosto do coração ano que vem. Coração de pai fica amolecido, conheço isso. E já dá para adiantar, então, para a gente aí, os embriões, os animais que estarão nesses leilões? Ah, nós estamos colocando o embrião da folia, da amora, da devassa, da noviça, com o galante. São 4 embriões que realmente vão fazer... Merecem estar no leilão da Nacional. Ou seja, vocês não brincam em serviço não, né? Não pode. E o pior de tudo que a gente vai ter que... Tem coisa boa aí, viu, gente? A gente tem bastante coisa para fazer na Nacional. É o leilão, é a cafeteria, é os animais... É, não é pouca coisa. Bastante trabalho. É festa, mas é trabalho. É festa, também. Mas é muito trabalho. Nós estamos com o stand lá, junto com o PBR também. Nós temos um galpão. Então vai ser bastante, vai ser bem puxada essa Nacional pra gente. Agora, como que é pra senhora ver toda a família assim em volta do Manga Larga Machador? É, na verdade eu acho que o Manga Larga é mesmo uma família. Pra nós foi assim um pouco difícil entrar, né, no começo. E como toda família tem os momentos bons, os momentos mais difíceis, aquele que a gente tem que dar um jeitinho, né? Mas aí tá aí minha família, faltando só a minha caçula. Essa história do cavalo acaba aproximando a gente. E a senhora faz sempre questão de estar presente, acompanhando? É, eu entendo pouco, eu gosto, mas não sou a paixão dela e, sabe, igual a ela. Eu gosto... Dentro de um limite. Ainda está em tempo, né, Carol? Mas ainda está de tomar esse gosto, não está? Eu acompanho, eu acho que o sucesso dele é a alegria nossa. Então a gente está sempre torcendo por ele mesmo. Né? Mas acaba... se vocês não estivessem junto comigo, eu não conseguia ter sendo, sucesso. Né, a família, eu acho que dá um suporte bom para ele. É, essa união, né? É muito importante. Porque se a gente não momento, acompanhar, né, sozinho também, a gente não vai a lugar nenhum, né? É verdade. Então, o pitaco é sempre importante, né? Sempre bom, sempre bom. Põe um leilão, põe o cavalo no leilão, põe o animal no leilão e tal. É outro pitaco maravilhoso. Ele não aceita muito, né? Ele é filho único, mas a gente segue tentando. Eu sei, eles fazem de mim o que eles querem, eles sabem disso. Olha, vocês estão de parabéns pela família aí, que é muito envolvida, linda, essas meninas educadas, parabéns para vocês. Fernanda, eu vou te fazer uma outra coisa, eu vou te mostrar agora que eles, além de participar, todos eles montam junto comigo aqui na fazenda também, nós vamos dar uma volta a cavalo. Vamos lá, agora. Gente, então vamos? Vamos lá. Então vamos lá.
Tem muita coisa ainda, mas antes, confira a programação de palestras durante a Exposição Nacional. Palestras e reuniões. 19 de julho, ocorre a palestra Nutrição de Equinos Atletas para Alta Performance. Dia 22, tem a palestra Cinemarcha, o efeito da velocidade num diagrama de marcha. E 23 de julho, a palestra Perspectivas e Realidades da nova técnica de sexagem de sêmen equino e suas aplicações. Você pode conhecer no dia 24 as vantagens da utilização de produtos extrusados na nutrição de equinos. Em 25 de julho, saiba mais sobre o melhoramento genético. No mesmo dia, ocorre a palestra sobre a doença da cara inchada. O tema Ergometria da Sela encerra as palestras da Nacional em 26 de julho. E no último bloco, a união da paixão com o negócio da marca Zel. Vamos falar do café que será o oficial da Exposição Nacional e o tratamento de zelo com os animais do Aras. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetinil desenvolveu a linha Super Premium JCR, produtos de alta qualidade para suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetinil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do manga larga marchador. Manga Larga Marchador, a maior raça de cavalos da América Latina, apresenta a 37ª Exposição Nacional, o maior espetáculo da raça, com julgamentos, provas esportivas e muita emoção. Venha sentir de perto essa paixão. Estamos de volta. Estamos aqui no Redondel do Arazel e vamos mostrar como é feito o trabalho de manejo aqui. E quem vai mostrar como é que é feita essa doma é o treinador Maurício, e o Pedro está aqui também para mostrar como é que é esse processo, né, Pedro? Tudo bem, Maurício? Tudo bem. Mostra para a gente então como é que é feito todo esse processo. Conta um pouquinho para a gente. A gente vai fazer uma aproximação do bicho, fazer com que ele ganhe a confiança da gente primeiro, para ficar mais fácil, né? Se a gente for com maldade, a gente não consegue nada, né? Então a gente com jeitinho, mostrando para ele que a facilidade de aproximação, ele sentindo o cheiro, o contato da gente, fica até mais fácil para iniciar a doma. O respeito pelo animal também, ele é muito importante, com certeza, né? Tem que ter o animal, pega confiança na gente, fica tudo mais fácil, né? Então vou mostrar? Vamos lá? Primeiro a gente vamos fazer a aproximação dele. Disparou, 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 disparou. Ela, ao chegar, ela chega mais agitada, né? Então tem que esperar um pouquinho essa... Isso. Até já uma potra já foi colocada a cabresto, então se torna mais fácil para colocar o cabresto, né? Mas é uma potra mais quente. Então, é uma potra que ainda só foi cabresteada, não inicia a doma ainda para montar. Então, a gente inicia a doma com 2 anos e 8 meses, para aos 3 anos começar a montar, para tirar as costas, para o bicho ter mais contato com a gente. Isso aqui é um movimento, ela vê que eu não vou fazer nada para ela. Às vezes ela assusta, eu vou agrado, mostro para ela que eu não vou ter maldade com ela. Toda vez que eu faço e agrado, ela pega mais confiança. Vai descontraindo, vai ficando mais confiante em mim. Olha, terceira vez ela já não assusta mais, entendeu? Ela pegou um pouco de confiança, a gente vai fazer um trabalho de deslocamento de garupa. Terminando o deslocamento de garupa, a gente vai tirar as costas dela com a corda, mostrando que geralmente quando você vai selar, você joga a sela. Então essa corda faz um... Simula o movimento simula da sela. Como você está jogando a sela, entendeu? Pra ela já ir acostumando. A intenção é você jogar a corda até ela ficar paradinha.
Com paradinha você agrada, mostra que não está tendo maldade com ela. Vamos tirar um pouco das costas, das pernas, da garupa dela. Tirando as costas dela, a gente vai fazer aproximação para montar no pelo. A intenção é que você consiga montar nela lá parada. Uhum. Para quando você, ou na exposição o juiz for montar, ter que ficar no lugar. Já teve animal que não aceitou de jeito nenhum, Maurício? Já. Tem animal que você começa um dia, tem que terminar no outro. Demora muito, mas geralmente, aí uns 40, 50 minutos, você consegue fazer esse trabalho que estou fazendo aqui. Olha, ela relaxou, ó. Sinal que está confiante. Está me prestando atenção em mim. Então é isso aí. Esse é um início de doma que nós fazemos no Arazel. Que bacana ver todo esse trabalho, né, gente? Afinal de contas, os marchadores merecem, né? Agora a gente vai saber como que a família Megali fez para aliar a paixão, né, que é o marchador, com o negócio, que é o café. Quando meu pai comprou essa fazenda aqui, já tinha esse cafezal. E a primeira ideia era mandar cortar para fazer pasto para boi. Mas daí passou, veio o primeiro ano e tal, e foi mexendo daqui. Daí um amigo meu ficou em cima de mim, ó, vai ver o café, vai ver o café. A gente veio ver, graças a Deus, deu uma bebida muito boa. Daí surgiu a ideia de começar a mexer e apareceu o Zé o Café. E agora a Carolina apaixonou, eu vou deixar ela tomar conta. Mas isso foi tudo de repente, assim, Carol? Já pensando mesmo numa cafeteria ou isso foi aos poucos, até então seria vendido na região? Como é que seria isso? Não, na verdade, né, igual ele falou, já tinha o café. Aqui é uma região de café, então a lavoura é antiga, né, mais de 30 anos a lavoura. É, um tempo atrás, mais ou menos uns 6 anos, essa lavoura começou a ser revitalizada. Mas a ideia era vender saca de café, né? Ter o café por conta até da região. E, na verdade, o meu pai iniciou com essa ideia. Ah, eu queria ter em São Paulo um negocinho de roça, que fosse de fazenda. E aí eu vendi o café, a gente vende o café lá da fazenda, mas o café não tinha nome, nada ainda. Até que o café foi pontuado, né, e descobriu-se que com pouco investimento o café já era muito bom, né, e aí os meninos aqui falaram, nossa, se com pouco investimento já é bom, a gente fazendo mais vai ficar melhor ainda. E tem 6 anos já essa revitalização, mas a marca daí veio o ano passado, né, desde 2017 surgiu o Zé o Café. Meu pai conta que eles foram fazer um estudo com marketing e tudo, e vieram cheio de nome, coffee, não sei o que lá. E ele falou, não, vai ser Zéu. E o nome estava aqui bem à frente. Dentro, não tem e como. Aí a gente não consegue, assim, são negócios diferentes, né, mas com o mesmo nome. Então a gente não consegue muito separar. E agora é um momento, assim, de emplacar de vez a marca, porque é uma oportunidade, já que a exposição dá essa vitrine toda, né, das pessoas conhecerem ali, são mais de 220 mil pessoas que passam por ali para conhecer a marca do café Zéu, do Arazéu. Na verdade, é um trabalho e tanto também, mas a nossa intenção era essa mesmo, que a marca fique conhecida, e porque logo, logo as pessoas vão poder encontrar, né, nos supermercados e tudo, então foi a ideia de aliar realmente pelo público e pela paixão, né? A gente já tem até na caixinha o símbolo do Manga Larga, então acho que tem tudo aí para alavancar e dar certo. E a gente tem ele em cápsula, e tem o grão e o pó também.
Então tem para todos os gostos. Tem para todos os gostos. E a gente finaliza o programa diante da equipe aqui do Arazel, que realmente veste a camisa, né, comendador? É isso aí. Eu queria que você falasse um pouquinho para a gente dessa relação com esses profissionais. Olha, eles, de uma certa época, a gente começa a ser profissional. Depois passa a ser tudo amigo da gente, a gente vive junto, vai para a exposição junto, briga junto, ganha junto, perde junto. Ah, é uma turma muito boa, todo mundo está aqui há muito tempo. O Paulo tem 18 anos, Paulo? 18 anos, o Ceará tem uns 15, e daí para frente. O Marco também é antigo, é uma turma muito boa. Como é que é, Carol, essa, a lida, o dia a dia? Ah, eu sou suspeita para falar, porque eu gosto demais deles. E eles são realmente pessoas especiais, né? Como meu pai falou, a gente vira amigo, né? E fora do horário do serviço, senão o Pedro briga com a gente tem uma relação bem próxima mesmo. É bem, bem especial trabalhar com eles. Muito bom. É isso aí, gente. Bacana conhecer a história do Criatório, do Arazel. O MMTV Sem Fronteiras fica por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau. Aê! Criadores, eles dizem que ele chega assim num lote desse e escolhe os campeões a dedo. Eu, para ser sincero, eu acho muito difícil, porque às vezes você aposta num cavalo, a hora que monta o cavalo, ele fica completamente fora do que precisa ser. A gente cria, mas a gente não é colecionador. Eu não tenho como ficar com todos esses animais presos aqui na fazenda, não cabe, a fazenda vai lotando, a gente tem que pôr o animal para fora. Agora, muitas vezes pergunta, olha, mas você vende os animais porque eles são ruins? Não, eu vendo os animais porque eu preciso vender, se dependesse de mim eu não vendia nada, ficava tudo aqui dentro de casa, eu não gosto de vender.